Fala, meu povo do mato, estou aqui para mostrar para vocês hoje esse ninho de pássaro aqui. E como vocês podem ver, ele é feito, né, com galhos de árvores secas, e esse aqui pode se tornar um excelente iniciador de fogo, tá? Porque ele se mantém, né, preso nas árvores, então a lenha é muito seca, ó. Então isso aqui é um baita de um achado aí para quem estiver precisando de lenha seca para iniciar o fogo, e ainda já vem com a força da natureza, ainda já vem todo quebradinho, né? O que facilita muito aí na hora de iniciar o fogo, beleza?